Hotel Turismo de Tábuas está a criar estadias de permanência para séniores. Reportagem já a seguir. Tour e viajar. Quando se atinge a idade da reforma, começa-se uma vida nova. Entra-se numa fase da vida que se quer preenchida entre períodos de atividade, descanso e lazer. As pessoas que já entraram na chamada Idade de Ouro têm agora à disposição, no Hotel Turismo de Tábua, um serviço inovador em regime de permanência. Esta unidade hoteleira, especializada na prestação de serviços para turismo sénior, quer preencher uma lacuna importante que existe neste segmento da população e lança o desafio aos cidadãos que sofrem de solidão na fase da vida que exige permanentes momentos de felicidade e bem-estar. Sabemos que há muita necessidade de um serviço de qualidade para pessoas com mais idade, visto que estão muito isoladas em casa e não têm companhia, não têm atividade e, portanto, em grupo podem se sentir integradas e mais felizes. A ideia é criar uma alternativa aos tradicionais lares e residências, pensada sobretudo para dinamizar mais a vida de quem, pela sua natureza social, tem tendência a fazer menos movimentos ao corpo e à mente. Para isso, o Hotel Turismo de Tábua está a elaborar programas pensados exclusivamente para este género de clientela, que vão desde passeios em pequenos grupos pelo centro de Portugal, passeios em circuitos pedestres, visitas guiadas a museus, locais turísticos e a eventos culturais. Nós estamos aqui, Hotel Turismo Tábua, situados em Tábua, numa vila muito pitoresca e muito bonita, e oferecemos exatamente estadias de permanência com serviços de alojamento, alimentação, lavandaria e também serviço personalizado e animação. Outra das possibilidades é os beneficiários destes programas realizarem passeios pela região na companhia de familiares ou amigos que igualmente poderão usufruir dos serviços do hotel a preços especiais. Aqui tem o serviço que, se quiserem em casa, não tem. Tem que falar a alguém para lhes fazer as refeições, para lhes fazer a limpeza. Aqui com uma quantia muito acessível, tem tanto todo esse serviço que é assegurado exatamente por um hotel que presta um serviço de qualidade. O Hotel Turismo de Tábua situa-se numa vila pitoresca propícia ao descanso, com espaços verdejantes e cursos de água que convidam ao lazer. A arquitetura interior desta unidade é de estilo antigo, bastante confortável e acolhedora, com piscina aquecida e ginásio. No exterior existem bonitos jardins, onde se vêem as cores e se ouvem os sons da natureza. Este hotel tem quartos duplos, podem ser também ocupados por pessoas sós, têm ar-condicionado, têm televisão, telefone e casa de banho privativa. Além de ter bar, salões, piscina aquecida e onde terão, também tem já um serviço de matiné ao domingo, todos os domingos, matiné dançante,
e com chá e também com aulas de dança. A par da tranquilidade e do sossego, a localidade é servida por boas vias de comunicação, cuidados de saúde primários, mercados regionais e, claro está, a hospitalidade das gentes da terra. Turi Viajar.